Oi, gente! Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hoje é terça-feira, já são. Deixa eu ver a hora aqui, que eu nunca lembro a hora. São 3h15. Eu vou fazer minha unha, peguei aqui as minhas coisinhas, porque aqui eu já tirei o esmalte no vídeo de ontem, segunda-feira. Eu falei, né, que minhas unhas estavam horríveis, então vamos embora, tomar vergonha nessa carinha e fazer. Eu vou mostrar minha tarde pra vocês, o que eu vou fazer. Não vou fazer muita coisa não, porque a gente não pode sair por causa desse vírus aí. Se Deus quiser, vai todo mundo tomar vacina, isso vai passar logo. A gente vai poder se abraçar, sair, fazer tudo que a gente gosta. Então, por enquanto, bora ficar em casa, quem puder, né? Porque eu sei que muitos têm que trabalhar, mas Papai do céu que cuide de todo mundo que precisa trabalhar. Então, bora lá que eu vou fazer as unhas agora. Eu vou fazer aqui mesmo no quarto, porque o marido tá trabalhando aqui em casa, então ele tá lá na sala, no computador. Aí eu vou fazer aqui mesmo, dá certo. Aí eu vou pegar aqui, já tirei o esmalte, vou pegar esse daqui, ó. Eu adoro esse produtinho aqui, gente. Acho que vai ficar estourando. Da Granato. Muito bom. Eu acho que custou uns 20 reais, nem lembro. Já dei tanto tempo. Vocês, como sempre, vão ficar escutando barulho de caminhão passando, porque aqui é brabo. Então, velho, vou botar aí rapidinho pra vocês verem, tá bom? Então, gente, já acabei aqui, ó. Ficou assim. Esse daqui tá no cotoco, porque essa unha quebra, ela racha no meio. Eu tive um fungo uma vez, aí ela cresce agora sim, ela tá boa, mas ela cresce e quebra no meio, fica arranhando. Eu vou e deixo ela assim pequenininha. Mas tá assim, ó. Lógico que essa daqui sempre tá mais bonita do que essa, né? Aí eu usei esse esmalte aqui, ó, da Risqué. Esse é o Lavanda. Lavanda Alma. E esse daqui é o brilhinho que eu usei neste dedo aqui, da Estúdio 35. É um roxinho. Então é isso. Agora eu vou pegar um iogurte pra eu lanchar. E vou assistir aqui vídeo no YouTube das amigas e depois eu volto. Aí eu devo voltar com a Jana.
Tô aqui no outro quarto, ou aqui não dorme ninguém. Minha filha que dormia aqui quando estava aqui. Aí o colchão fica se levantado, a gente bota ali roupas que tem que dobrar. Aí já montei aqui uma das minhas... Desse treco aí, só montei uma. E o tripé tá aqui que eu vou gravar agora. Vou gravar um vídeo, gente. Aquilo dali, gente, é roupa que não cabe mais em mim. É justamente isso que eu vou falar, sobre a bariátrica que eu fiz. Aí aquelas roupas ali eu tenho que doar, tenho que fazer alguma coisa, porque não cabe mais em mim. Ó, eu tô com esse vestido da Farm, ele já está muito largo, muito largo. Eu vou gravar aqui sobre o vídeo, sobre falando sobre a bariátrica, e depois eu volto com vocês, tá bom? Assistam o vídeo, acho que eu vou estar antes desse. Quem tiver interesse sobre saber alguma coisa sobre a bariátrica, aí diz aí. Vou ligar aqui minha luzinha. Pronto, assim fica melhor, né? Fica mais claro. Aí eu vou gravar aqui e depois eu volto. Já acabei de gravar, agora vamos desligar isso daqui. E as maquiagens já estão aqui. Ninguém usa esse quarto, então o que a gente faz antes de bagunça? Eu tenho que tomar vergonha na minha cara e dobrar aquelas roupas ali, gente. Tirar aquelas dali, botar dentro de uma caixa que é pra dar. E dobrar as roupas aqui, né? Que o marido tira da corda, o marido que lava a roupa aqui. Quando tem que lavar roupa, é dele isso. Todo dia de manhã ele vai, pega nossas roupas, pega do meu cesto, do meu banheiro. E eu tô pegando aqui, ó, negócio que eu tava colocando aqui na parede pra fazer um cenário. Então, quando tem que lavar roupa, ele que lava pra mim e depois coloca as coisas tudo ali, ó. Eu tenho que tomar vergonha na cara e guardar agora, né? Deixa eu guardar isso daqui, tirar essa roupa, que eu vou preparar a comidinha. Já troquei de roupa de novo e agora eu estou aqui na cozinha. Vou prender esse cabelo pra fazer uma comidinha, né? É bom. E vou dar um nozinho nessa blusa, gente, que a blusa tá, ó. A blusa está muito larga. Essa blusa está muito apertada a última vez que eu usei. E agora tá aparecendo um vestido. Então vou dar um nozinho aqui e vou começar a preparar a comida. Vou fazer o quê? Peixinho com camarão, que a gente ama. Eu amo mais do que meu marido e meu filho. Hoje de tarde eu fiz um macarrão com salsicha, tá aqui, ó. Vou tampar, tá, gente? Tava tampado. Que meu filho almoçou. E agora eu vou passar pra uma vasilha pra poder guardar. E eu vou fazer arroz. Tenho que fazer arroz hoje. Tenho que fazer o camarão e o peixe. E é uma batatinha. Não sei se eu faço purê. Não sei se eu descasco, coloco ela no molho do peixe. Vou ver aí, vocês acompanham comigo. O marido tem cabeça oca, eu pedi ele pra tirar o peixe em posta, que tá aqui, né, congelado. Ele tirou o quê? O filé. O filé, ai, tá pingando. O filé de peixe, ó. Foi o que ele tirou. E eu imaginando na minha cabeça o que eu ia fazer ali, já tava tudo planejado. Agora eu vou ter que fazer outra coisa. Nem sei o que eu vou fazer. Vou inventar aqui qualquer coisa. Tirei os legumes também, que eu vou botar no arroz. Ninguém come legume. O que a gente faz? Põe no arroz, que todo mundo come. Já cortei aqui a cebolinha, ó. Cortei aqui também, vou botar no camarão. Agora vou botar o azeite. E vou colocar um pouquinho dos legumes pra gente fazer o arroz. Um pouquinho desse daqui. Já coloquei aqui, agora vou levar o fogo pra poder dar uma fritadinha nessas coisinhas e botar o arroz. Thank you.
O arroz está quase pronto. Coloquei ali atrás uma batatinha para mim. Eu ia fazer purê para eles, mas tem maionese, então eles vão comer a maionese de ontem. Aqui eu coloquei cebola e azeite. Eu vou dar uma fritadinha para botar o camarão. Ó, gente, muito importante quando for jogar latinha fora, amassar assim, pros bichinhos, gatinho principalmente, não enfiar a cabecinha na lata e cortar. Ou então, um catador de lixo, de reciclagem, botar a mão e rasgar a mão. Então, você amassa assim, ó, na boquinha da lata. Fica a dica aí. Já coloquei o camarão lá, como vocês viram. Eu coloco assim por último pra ele não cozinha tanto e não fica duro. O arroz já tá quase pronto aqui, ó. O marido deu um espirro. O arrozinho já tá quase pronto, a minha batatinha lá já tá pronta, agora eu vou fazer os peixinhos. O meu peixe, gente, eu vou fazer ele no azeite, só dar um sustinho nele. Fazer bum, mentira. Vou só dar um chablauzinho ali nele, mas não vou fazer milanesa não, deles eu vou fazer milanesa que eles gostam muito. Eu vou fazer logo o meu, que o meu é o maior pedaço, ó. Já fiz a comidinha, já tá prontinha. E o que eu usei no peixe que eu não mostrei pra vocês? Usei lemon pepper, esse chimichurri e tempero baiano, que eu amo, e sal. Agora eu vou mostrar a mesinha pra vocês. Deixa eu virar aqui a câmera. Então, gente, a mesinha tá assim, ó. Esse paninho que eu comprei no mercado municipal aqui, acho que foi R$10 ele, tem um monte. Esse aqui é amarelinho, que eu botei para combinar com a florzinha, e aqui está arroz, maionese, camarão e peixinho, um pouquinho da batata que sobrou da minha ali. Eu ainda vou botar arrozinho para mim, tá, e o molhinho de camarão. Então está assim, agora bora comer. Já jantei e agora vou fazer o quê? Tomar um banho, botar minha camisola para descansar. Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Espero que gostem. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixe seu like, comenta aí, tá bom? Um grande beijo no coração. Fiquem todos com Deus.